Olá pessoal, estamos aqui com a TV Digitalks no Fórum E-Commerce Brasil 2017. Estou aqui para bater um papo com a Michelle. Michelle, obrigado por ter aceitado dar essa entrevista para a gente. Imagina, eu que agradeço o convite. É um bate-papo, é uma coisa super, super bacana. A Michelle é da New Blue e especialista em dados e performance. Exato. Queria que você explicasse um pouquinho de você, assim, só para o público te conhecer um pouquinho melhor. Claro, claro. Eu estou há 8 anos, vai fazer 7 anos, na verdade, ali na agência New Blue, né? O meu background inteiro ele é de planejamento online e vai fazer 4 anos que eu me especializei nessa parte de Data Intelligence, mídia programática, uma compra mais inteligente, já por a gente ter enxergado esse movimento primeiro fora do Brasil. A gente foi primeiro estudar muito o mercado lá fora e a gente conseguiu ser um dos pioneiros aqui no Brasil, pensando nessa parte de machine learning, algoritmo, propensão de compra. Então, hoje a minha área dentro da agência ela é muito focada nisso. Então, métricas, modelagem de dados, para como consequência a gente guiar a compra de mídia. Michelle, há 6, 7 anos atrás, ninguém falava de mídia programática no Brasil. E já há 10 anos nos Estados Unidos e Europa, já se comprava muito com mídia programática, talvez 50%. Antes de chegar no Brasil, talvez a mídia programática já era 50% do mercado internacional. Já tinha, né? Eu lembro que quando a gente começou a estudar isso, uns 4 anos atrás, a gente já tinha grandes players dos Estados Unidos, já dando uma carteira de que em um ano, 100% da compra deles já seria direcionada nisso, né? E aí não teve como não chamar a nossa atenção. E é uma inteligência tão grande que não tem como dar errado. Na verdade, quando eu escuto muita gente falando que teve uma péssima experiência com mídia programática, o que vem na minha cabeça, acho que faltou um pouquinho de planejamento, talvez uma expectativa errada, mas eu não vejo como dar errado, assim. Concordo plenamente. 2011, seis anos atrás, a gente recebeu um palestrante que ia falar no Digitalks, né? Ia dar uma palestra. No dia anterior a gente foi jantar, ele queria entender um pouco mais o mercado brasileiro, perguntou sobre a mídia e eu passei um pouco de vergonha explicando para ele como se compra mídia. E ele falou, mas como assim? Por telefone? E eu quis ser moderno. Eu falei, mas não, é por Skype. Não, esse negócio não é por telefone, é por Skype. A gente é moderno, né? Falei, não, mas é a mídia programática. Aí eu falei, não sei o que é isso, né? É um bicho. Me explica o que é isso. Só se compra mídia em 2011, ele me explicando que só se compra mídia com mídia dessa programática. Forma. E aí, enfim, foi passando o tempo, o mercado brasileiro foi se profissionalizando, mas nesse meio tempo ali dos últimos 6 anos... Derrubar muito muro, né? Muito muro para ser derrubado e muitas empresas achando que estava fazendo mídia programática e no fim das contas só estava automatizando a compra de mídia com uma DSP, isso. Colocava uma DMPzinha com um dado e achava que isso era programática. É isso que eu queria te perguntar. Qual é a diferença e o que é realmente a mídia programática, né? A partir de se basear mesmo em dados. Eu acho que assim, hoje a gente tem duas grandes diferenças, né? O que o mercado interpretou muito como mídia programática, que eu acho que foi um tiro no pé, foi interpretar que comprar a mídia através de uma DSP era a programática se resumia a isso, né? Ótimo, que óbvio que quando você usa uma DSP, você automatiza o processo, você ganha em escala, isso é ótimo para a operação de mídia. Mas isso não é tão lucrativo e rentável para o cliente. Para a gente, quando a gente fala da compra de mídia programática, é o potencial que eu tenho de usar a inteligência, de saber o que mostrar, para quem mostrar, e eu acho que o mais importante, quando. Né? Então, é você conseguir usar realmente toda a inteligência de dados para que, com a tecnologia da DSP, isso seja possível você escolher a mensagem certa para o usuário certo no momento certo. E aí, uma coisa que a gente fala muito para os nossos clientes é o seguinte, não adianta você ter uma tecnologia se a sua casa de dados não estiver pronta, se o seu projeto de métricas não estiver bem estruturado. Então, acho que são dois grandes pilares que hoje se discute muito no mercado e eu vejo pouquíssimas pessoas fazendo, que a primeira é organizar o projeto de dados. E aí a parte que eu acho que a gente está num maior desafio hoje, que é o como analisar. Né? Não dá para colocar um last click no modelo de mídia programática. Acho que ele tem uma outra missão, ele tem uma outra função. E aí você precisa também de um cliente ou de um anunciante com nível de maturidade para entender e nos ajudar a olhar isso através de modelo de atribuição que faça sentido. Para os clientes da casa que a gente vê isso dando muito certo, a gente passou com todo mundo por uma grande parte de evangelização. Então, olha, vamos explicar, começa menor, deixa eu te mostrar como isso funciona, usa o modelo last click e o outro modelo de atribuição para você ir comparando,
E é um período de adaptação, É um período de adaptação e eu acho que a gente ainda está num período de adaptação. Mas quem abraçou assim, a gente vê resultados exponenciais. A gente tem cases na casa só da gente conseguir trocar algumas metodologias. Então imagina que... E uma outra coisa que eu acho que bate muito, né? A mídia programática não é só você comprar ali no inventário, no Open Auction, né? Acho que a gente tem um mundo de possibilidades que quando você une inteligência de dados, inventário premium e uma boa tecnologia, não tem como isso dar errado. A gente tem cases de fazer diárias, a gente compra uma diária, que era um bloco, então eu consigo fazer o quê? Se eu compro uma diária, eu consigo ter uma entrega de alto impacto. Só que se eu tenho uma camada de dados por trás, a gente segmenta a comunicação. Então, eu compro 100% da impressão, mas para o usuário A eu mostro uma coisa, para o B eu mostro outra, e para o C, se eu não tiver nenhuma informação, eu mostro uma padrão. Mas isso faz com que eu consiga segmentar a comunicação, coletar mais dados, porque conforme ele vai interagindo, eu vou coletando a informação, e eu consigo, em cima de uma diária, de repente, às vezes fazer com 2, 3, 4 marcas. E aí quem determina quem vai ver o quê é o nosso algoritmo de propensão de compra, de propensão de atenção. É, isso a gente já fez teste, os clientes tinham muita preocupação, porque bem ou mal, para você fazer uma programática bem feita, não é muito barato. Você ter todas as plataformas, ela não é muito barata. Mas aí a gente conseguiu provar que o custo da camada de tecnologia, no resultado final, na última linha, ele compensa. Se paga. Ele se paga. Então, para dar alguns números, para você ter uma ideia, a gente comparando uma diária via entregue de uma forma direta, tradicional, com uma diária entregue via programática, a gente teve cenários com mais de 10 vezes de conversão, com um CPL, se a gente falar do custo do custo por lead, 4 vezes menor, com a camada de tecnologia. Então, eu ainda não consigo entender assim como tem gente que... Tem medo, assim. A tecnologia, ele é um bicho de sete cabeças para quem não é, né, da área de tecnologia, né? É. E enfim, acho que CMOs, diretores, gerentes de marketing já estão mais preparados para entendê-la. É, mas eu sempre digo, você não precisa entender a fundo, você precisa ter um conjunto de estratégias, né? O que você disse, juntar a tecnologia, juntar a estratégia do marketing. E aí eu te pergunto, antes... De toda essa tecnologia, as campanhas eram baseadas em criação e mídia, né? Programação de mídia e criação. Exatamente. Onde entra a criação e quando você mostra peça A, peça B, peça C, o quanto ela é importante no meio acho de tudo isso? Acho que hoje, né? Com o potencial de dados, de informação que a gente tem, a criação ela é tão importante quanto, né? Porque a gente aprende que existem... Para eu vender o mesmo produto, eu posso vender ele de 20 formas diferentes. Certeza. Tanto em como apresentar, como em argumentos. O que, que a programática ela te traz como um baita benefício? A possibilidade de testar isso em escala. Então hoje, quando você une dentro das todas as possibilidades de tecnologia, ali um DCO, que ele vai pegar... Então a gente tem a camada de dados que ela me dá toda a inteligência de informação de usuário. Só que quando a gente fala de dados, ele não tem como ter 100% de certeza. Então você tem que colocar no meio do caminho um DCO, por exemplo, para ir testando. Você testa o A, testa o B, testa o C. Claro. Eu acho que nesse momento a criação ela tem um papel super relevante, porque a gente também entra num momento hoje em que a gente tem tanto anúncio que para você se destacar, para você conseguir chamar a atenção, acho que a culpa não é só do inventário. Você tem que ter um criativo que chame a atenção, que retenha a atenção. E a gente tem que saber o nosso limite, né? A gente vê a onda de adblockers crescendo pra caramba, então até que ponto o criativo ele tem que ser intrusivo, até que ponto eu... Então existe toda uma preocupação em relação a isso também, mas a criação ela é tão importante quanto. A gente tem que unir inteligência de dados para segmentação, a criação para ter uma retenção de atenção grande e toda a tecnologia para fazer com que isso aconteça de uma forma rápida, automatizada, inteligente. Uma palavra, um termo que eu gosto de usar muito, eu acho que o momento atual e o futuro é a gente trabalhar segmentado, mas em escala. Perfeito. Acho que é aí que é o caminho que a gente tem que seguir. Perfeito. A gente fica falando pro publicitário, marqueteiro, cada vez entender mais de tecnologia. É claro que precisa, mas não esqueçam a criatividade, né? Não tem como. O brasileiro não, é super não criativo. Tem como, não tem como. Já fez muito sucesso em Cannes, em vários festivais pelo mundo. Com certeza. E ela não deixa de ser importante. Só entrou
um novo mundo ali baseado em dados e com tecnologia. Certeza, até na verdade acho que é um potencializador, né? A gente usa muito hoje todo o potencial de testar o online para testar o criativo, às vezes antes dele ir para a TV. Então eu vou fazer um vídeo que vai para a TV, eu vou fazer um vídeo X. A comunicação é 360. É 360. Precisa entender o consumidor. E online ele responde assim, ó. Então testa no online, testa a aderência e o que der certo você vai para a massa. Então acho que online ele vem para agregar e para potencializar o potencial de criativo também, com certeza. Michelle, muito obrigado. Imagina, espero eu que vocês agradeço. Tenham gostado. Foi uma aula aqui de bem rápida, né? De papo rápido. Mídia programática, campanhas baseadas em dados. Eu acho que esclareceu bastante e espero que você tenha gostado também da entrevista. E procurem a Michelle para entender de tecnologia baseada em dados. A gente fica aberto, acho muito que bom. A conversa agora é só tecnologia para frente, né? A gente brinca sim, sim. Que a gente tinha uma agência feita por publicitários, hoje a gente tem uma agência feita por engenheiros, estatísticos, matemáticos, e eu acho que o caminho é a união desses dois mundos aí. Obrigada pelo convite, e eu que agradeço, acho que vamos aproveitar o evento, com né? Com certeza. Muito obrigado, pessoal. Acompanhei a TV Digitalks.